Thema für heute Abend lautet 7 Prophezeiungen als Schlüssel zur Weltgeschichte. O tema de hoje à noite é 7 profecias como chaves da história mundial. Und der einleitende Text steht in 1. Mose Kapitel 12, Vers 1 bis 3. E o texto introdutório está em Gênesis 12, 1 a 3. Ora, disse o Senhor a Abrão: sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, e vai para a terra que te mostrarei. De ti farei uma grande nação e te abençoarei, e te engrandecerei o nome. Sê tu uma bênção. Abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. Heute Abend wird es immer wieder um diesen Text gehen. Halten Sie vielleicht den Finger da drin. Hoje à noite nós vamos tratar continuamente desse texto. Mantenha o dedo na Bíblia para marcar essa passagem. In diesen 3 Versen finden wir nämlich 7 Verheißungen Gottes an Abraham. Pois nesses 3 versículos nós encontramos 7 promessas de Deus a Abraão. Und diese 7 Prophezeiungen Gottes sind der Schlüssel für unsere ganze Weltgeschichte. E essas 7 profecias são as chaves para toda a história mundial. Die Menschen fragen sich heute, warum gibt es überhaupt Weltgeschichte? As pessoas se perguntam hoje por que afinal existe a história mundial. Die Historiker fragen sich, wozu dient Weltgeschichte? Os historiadores se perguntam para que serve a história mundial. Sie fragen sich, was ist überhaupt Weltgeschichte? Eles se perguntam o que é afinal a história mundial. Warum gibt es sie? Por que ela existe? Die Bibel lehrt uns, dass es Weltgeschichte nur aus einem einzigen Grund gibt. A Bíblia nos ensina que a história mundial existe por um único motivo: Für Jesus Christus. por Jesus Cristo. Und für die Erlösung der Menschheit. E para a redenção da humanidade. Im Buche Hiob steht geschrieben, doch ich weiß, dass mein Erlöser lebt und als letzter wird er sich erheben über dem Staub der Erde. Em Jó 19:25 nós lemos: porque eu sei que o meu Redentor vive e por fim se levantará sobre a terra. Wenn alle Königreiche verschwunden sind, Quando todos os reinos desaparecerem, wenn es keine großen Staaten dieser Welt mehr geben wird, quando não houver mais grandes nações neste mundo, dann wird der Herr Jesus als König aller Könige in Ewigkeit regieren. então o Senhor Jesus, como Rei dos Reis, vai governar por toda a eternidade. Die Bibel sagt uns in der Offenbarung Kapitel 1 Vers 8 in einer besonderen deutschen Übersetzung, A Bíblia diz em Apocalipse 1:8, numa tradução alemã: ich bin das A und das O, der Ursprung und das Ziel aller Dinge. eu sou o Alfa e o Ômega, a origem e o destino, o alvo de todas as coisas. Jesus ist der Ursprung und das Ziel der ganzen Weltgeschichte. Jesus é a origem e o alvo de toda a história mundial. Alles ist in ihm gemacht und alles ist für ihn gemacht. Tudo foi feito nele e para ele. Und in dieser Weltgeschichte, die wir über Jahrtausende schon miterleben dürfen, schreibt Gott Heilsgeschichte. E em meio a essa história mundial que já transcorre há milênios, Deus escreve o seu plano de salvação. Und es geht um das eine große Endziel Gottes mit dieser Welt. E o que importa é o grande alvo final de Deus com este mundo. Dass sein Reich auf dieser Erde aufrichten kann. Que ele possa estabelecer o seu reino neste mundo. Und damit Gott in Jesus Christus sein Reich auf dieser Erde aufrichten kann, E para que Deus possa, em Jesus Cristo, estabelecer o seu reino nesta terra, braucht ein Volk. ele usa um povo. Und dieses Volk heißt Israel. E esse povo é Israel. Israel spielt die größte Rolle in der Weltgeschichte und in der Heilsgeschichte Gottes. Israel tem o papel mais importante na história mundial e no plano de salvação. Alle Welt war in Sünde gefallen. Todo mundo tinha caído no pecado, estava caído no pecado. Gott in seiner unendlichen Liebe wollte diese Welt erretten. E Deus, em seu amor infinito, queria redimir este mundo.
Und Jesus sagte, Vater, ich bin bereit, in diese Welt zu gehen, deinen Willen zu tun. E Jesus disse, Pai, eu estou pronto para ir para este mundo e para realizar a tua vontade. Es heißt, Gott war in Christo und versöhnte die Welt mit sich selbst. Deus estava em Cristo e reconciliou o mundo consigo mesmo. Und wenn Gott als Mensch in diese Welt kommen wollte, E porque Deus queria vir a este mundo como homem, dann brauchte er ein Volk. ele necessitava de um povo. Und dann brauchte er ein Land, wo er geboren werden könnte. E ele precisava de uma terra, de um país onde pudesse nascer. Und dann bräuchte er einen Ort, wo er groß werden konnte. E precisava de um local, de uma localidade onde pudesse crescer. Und das ist der einzige Grund, warum Gott sich Abraham erwählt hat. E esse é o único motivo por que Deus escolheu Abraão. Er wollte Mensch werden. Ele queria tornar-se homem. Und als Israel nach ungefähr 2000 Jahren endlich das Israel war, das Gott wollte, E quando, afinal, depois de 2000 anos, finalmente Israel era como Deus queria, sie waren ein großes Volk geworden. tinham se tornado um grande povo. Sie hatten ein Land, sie hatten eine Hauptstadt. Eles tinham uma terra, tinham uma capital. Da kam Gott in Christus auf diese Welt. Aí Deus em Cristo veio a este mundo. Und jetzt, E agora, dieser Jesus Christus ist am Kreuz von Golgatha gestorben und gen Himmel gefahren. este Jesus Cristo morreu na cruz do Calvário e subiu ao céu depois. Und die Bibel sagt uns, dass er wiederkommen wird. E a Bíblia diz que ele retornará. Und wir glauben, dass er bald wiederkommen wird. E nós cremos que ele voltará em breve. Und wenn Jesus Christus wiederkommen will, dann braucht er wieder dieses Volk und wieder dieses Land und wieder die Stadt Jerusalem. E se Jesus Cristo quer realmente voltar, ele necessita novamente deste povo, desta terra e dessa cidade, Jerusalém. Sie können in allen Prophezeiungen des Alten und Neuen Testamentes lesen, dass die Wiederkunft des Messias mit der Wiederherstellung des Landes und Volkes Israel zusammenhängt. Em todas as profecias pode-se ler que a volta do Messias está relacionada com a restauração do povo de Israel. Es ist für mich ergreifend und tief bewegend, dass wir die Generation sind, die die Wiederherstellung Israels miterlebt. Para mim é emocionante perceber e saber que nós somos a geração que está assistindo ao restabelecimento de Israel. Wir erleben heute hochaktuelle Prophetie mit. Nós estamos experimentando e vendo hoje a grande atualidade das profecias. Dieses Volk, das fast 2000 Jahre zerstreut war in aller Welt, ist wieder da, ist wieder ein Staat, wieder ein Land. Esse povo que esteve espalhado durante quase 2000 anos por todo o mundo está novamente presente. Existe novamente o país, a nação. Warum? Por quê? Weil die Zeit gekommen ist, dass der Messias zurückkehrt. Porque chegou o tempo da volta do Messias. Und darum ist natürlich dieses Land auch so angefochten, denn der Teufel weiß das auch. E por essa razão, naturalmente, este país é tão atacado, porque o diabo também sabe disso. Und der Teufel ist der Fürst der Nationen. E o diabo é o príncipe das nações. Und darum sind die Nationen instinktiv gegen dieses kleine jüdische Land. E por isso as nações instintivamente são contra esse pequeno país judeu. Die Nationen wollen regieren. As nações querem governar. Dann ist Israel im Weg. E Israel está no caminho. Denn die Verheißung zur Weltregierung hat Israel. Porque a promessa do governo mundial foi dada a Israel. Stellen Sie sich einmal vor, wie wichtig dieses Volk für Gott ist. Vocês imaginem uma vez quão importante este povo é para Deus. Und da muss es auch wichtig für uns sein. E, portanto, ele deve ser importante também para nós. Ich möchte Ihnen dafür ein Beispiel geben. Eu quero dar a vocês um exemplo disso. Es gibt nur 2 Kapitel im Alten Testament, Existem somente 2 capítulos no Antigo Testamento die über die unendliche Schöpfung Gottes sprechen. que falam da criação infinita de Deus. Gott schuf den unendlichen Himmel und die Erde, Deus criou o céu sem limites e a terra, alle Kreaturen und den Menschen. todas as criaturas e o homem. Und Gott berichtet das in nur 2 Kapiteln. E Deus relata isso em somente 2 capítulos. Kapitel 1 vom 1. Mose und Kapitel 2. Capítulo 1 de Gênesis e capítulo 2 de Gênesis. Und dann der schwere Sündenfall des Menschen wird
berichtet in nur einem Kapitel der Bibel. E a queda do homem, essa grave ocorrência, é relatada em somente um capítulo, In Kapitel 3 no capítulo 3 de vom Gênesis. 1. Mosebuch. Aber in den restlichen 39 Kapiteln vom 1. Mosebuch Mas nos outros 39 capítulos de Gênesis, spricht Gott nur über Israel. Deus fala exclusivamente sobre Israel, Über Abraham, Isaak, Jakob und die Stammväter. sobre Abraão, Isaac, Jacó e os filhos de Jacó. Wie wichtig ist dieses Volk und Land für Gott? Quão importante é este povo e essa terra para Israel? Wie wichtig ist es für uns? Quão importante é para nós? Israel braucht heute eine gläubige Gemeinde, die hinter diesem Volk stehen. Israel necessita hoje da igreja, dos crentes, para apoiá-lo. Gerade deshalb, weil sie selbst noch nicht zu Messias gefunden haben. Justamente porque eles mesmos ainda não encontraram o Messias. Und wir wollen nun in 1. Mose Kapitel 12, Vers 1 bis 3 hineinschauen in 7 Prophezeiungen, die Gott Abraham gegeben hat. E agora, em Gênesis 12, 1 a 3, nós vamos ver as 7 profecias que Deus deu a Abraão. Und ich glaube und ich hoffe, dass Sie mit mir eins gehen, Eu creio e espero que vocês concordem dass Gott uns hierdurch viel mehr sagt, als wir vielleicht meinen. que Deus aqui está dizendo talvez muito mais do que nós supomos. Wir sehen in diesen ersten 7 Sätzen Gottes an Abraham, Nós vemos nessas primeiras 7 frases de Deus a Abraão den Ablauf der Heils- und Weltgeschichte Gottes. o transcorrer da história mundial e do plano de salvação. Die Bibel sagt, prüfet alles, das Gute behaltet. A Bíblia diz que deve ser provado tudo e que se permaneça com o que é bom. Und das möchte ich Ihnen heute Abend auch raten, dass Sie einfach mitprüfen und mitdenken und sagen, jawohl, das könnte so sein. E é isso que eu quero aconselhar a vocês hoje, que vocês façam isso. Vocês analisem e pensem a respeito. Wir dürfen nicht vergessen, dass die ganze Bibel letztendlich prophetisches Wort Gottes ist. Nós não podemos esquecer que a Bíblia inteira, no final das contas, é a palavra profética de Deus. Und dass es im Schluss darum geht, dass eben Jesus wiederkommt. E que no final o que importa é a volta de Jesus. Die erste Prophezeiung, die Gott dem Abraham gibt, lautet: A primeira profecia que Deus deu a Abraão é: Ich will dich zu einer großen Nation machen. eu te farei uma grande nação. Abraham war ein alter Mann. Abraão era um homem idoso. Er war 100 Jahre alt. Ele tinha 100 anos. Seine Frau war 90 Jahre alt. A sua esposa tinha 90 anos. Und da kommt der allmächtige Gott und sagt, Abraham, du, ich mache dich zu einer großen Nation. E veio o Deus onipotente e disse a Abraão: eu vou fazer de ti uma grande nação. Abraham hat Tage, Wochen, Monate über diesen Satz nachgedacht. Abraão ficou pensando semanas, meses a respeito dessa afirmação. Und Gott hat sich gedacht, wie soll das gehen? Ich kann doch keine Kinder mehr kriegen. E ele pensou: como é que isso vai ocorrer se eu não posso ter filhos? Und Abraham war zwar verzweifelt und sagt, mein Knecht aus Damaskus, der wird mich beerben, weil ich selber keine Kinder kriegen kann. E Abraão estava desesperado e pensou: meu servo de Damasco vai ser o meu herdeiro, porque eu não posso ter filhos. Und in meiner Fantasie kann ich mir vorstellen, wie Abraham in seinem Zelt gesessen hat. Eu bem posso imaginar como Abraão ficou sentado na sua tenda. Ich kann doch nicht zu einer Nation werden, ich habe nicht mal einen Sohn. E imaginou: eu não posso me tornar uma nação, porque eu não tenho nenhum filho. Also, und Gott ruft den Abraham aus seinem Zelt raus. Deus chamou Abraão para fora da sua tenda Und er zeigt ihm die Sterne, er sagt, schau mal nach oben. e mostrou-lhe as estrelas. Disse: Kannst olha du para die o alto, Sterne zählen? contar as estrelas. Und Abraham sagt, es ist unmöglich. E Abraão disse: é impossível. Und Gott sagt, so zahlreich wird dein Volk, das aus deinem Schoße kommt. E Deus lhe disse que tão numerosa seria a descendência dele. Und das ist wahr geworden. Diese erste Verheißung Gottes im Leben Abrahams hat sich erfüllt. E isso se tornou realidade. Essa primeira promessa de Deus se cumpriu. Wo hat sie sich erfüllt? Onde ela se cumpriu? In Ägypten. No Egito.
Abraham sollte eine große Nation werden. Abraão deveria tornar-se uma grande nação Im Blick auf Jesus Christus, damit er geboren werden kann. com vistas a Jesus Cristo, para que Jesus pudesse nascer. Und Gott sagt dem Abraham in 1. Mose Kapitel 15, Vers 13 bis 14, E Deus disse a Abraão em Gênesis 15, 13 a 14, então lhe foi dito, sabe com certeza que a tua posteridade será peregrina em terra alheia, e será reduzida à escravidão, e será afligida por 400 anos. Mas também eu julgarei a gente a que tem de sujeitar-se, e depois sairão com grandes riquezas. Also lange bevor dieses Volk in Ägypten überhaupt gewesen ist, hat Gott ihm das schon gesagt. Da, in diesem fremden Land, mache ich dich zu einer großen Nation. Portanto, muito antes desse povo chegar ao Egito, Deus já lhe disse que lá no Egito ele o faria uma grande nação. Und dann war Josef der Erste, der nach Ägypten kam. E José foi o primeiro a chegar ao Egito. Und Jakob zog danach mit nur 70 Seelen. E Jacó seguiu depois com somente 70 almas. Aber 430 Jahre später war das Volk zu einer Nation geworden von ungefähr 3 Millionen Menschen. Mas 400 anos após, a nação contava com quase 3 milhões de pessoas. Gottes erste Verheißung an Abraham hat sich in Ägypten erfüllt. A primeira promessa de Deus a Abraão se cumpriu. Und ich habe mich immer gefragt, warum hat Gott das Volk Israel gerade nach Ägypten geführt? Warum nicht woanders hin? Eu sempre me perguntei por que Deus conduziu o povo de Israel exatamente para o Egito e não para outro lugar. Warum nicht nach Syrien Por que não para a Síria oder zu den Chaldäern? ou para os caldeus? Ich glaube, der Grund liegt darin, dass die ägyptische Religion eine Totenreligion war. Eu creio que a razão era que a religião egípcia era uma religião relacionada com a morte. Es gibt kein Land der Welt, wo die Toten mehr verehrt wurden als Ägypten. Nenhum país do mundo venerava os mortos mais do que o Egito. Die Einbalsamierung der Leichen oder die großen Pyramiden zeugen davon. As múmias e as pirâmides mostram isso. Und gerade in diesem Land wollte Gott zeigen, ich bin der Lebendige. E justamente nesse país, Deus queria mostrar, eu sou o que sou, eu sou o Deus vivo. Und gerade in dieses Land schickt Gott sein Volk und lässt es groß werden, weil aus diesem Land Ägypten der Herr des Lebens kommen soll. E justamente para este povo, nesse Egito, Deus enviou o seu povo, porque desse país viria o Senhor da vida. Jesus foi chamado do Egito. Und so zog Israel durch den Tod des Roten Meeres aus Ägypten heraus, um zu leben. E assim Israel saiu do Egito e passou pela morte do Mar Vermelho para viver. Und Ägypten ist untergegangen, buchstäblich untergegangen. E o Egito afundou, literalmente afundou. Als Gott die erste Verheißung an Abraham erfüllt hatte, sein Volk zu einer großen Nation zu machen. Quando Deus tinha cumprido a primeira promessa a Abraão de fazer dele um grande povo, Da führte es aus Ägypten raus, ele o conduziu para fora do Egito, um nun die zweite Prophezeiung zu erfüllen. para cumprir a segunda profecia. Und ich will dich segnen. E te abençoarei. Und wann hat sich diese zweite Verheißung erfüllt? E quando se cumpriu essa segunda promessa? Nach der Wüstenwanderung in der Einnahme des Landes Kanaan. Após a peregrinação no deserto, na conquista da terra de Canaã. Ich mache dich zu einer großen Nation. Eu te farei uma grande nação Und dann werde ich dich segnen. e te abençoarei. Ich werde dich in ein Land führen, darin Milch und Honig fließt. Te conduzirei a uma terra que mana leite e mel. Ich werde deine Feinde aus diesem Land vertreiben und dir werde ich das Land geben. Vou expulsar teus inimigos dessa terra e darei a terra a ti. Und Israel hat Jericho eingenommen. E Israel conquistou Jericó. Und nachher die vielen anderen Gebiete des kananäischen Landes. E depois as muitas outras regiões da terra Dann hat cananeia. Gott ihnen die Könige gegeben, hauptsächlich den großen König David. E depois Deus lhes deu os reis, principalmente o grande rei Davi.
Und Gott hat ihnen die Hauptstadt Jerusalem gegeben, als ewige Stadt Israels. E Deus lhes deu a capital, Jerusalém, como capital eterna de Israel. Hat ihre Grenzen erweitert und sie über die Maßen gesegnet. Ele ampliou suas fronteiras e os abençoou profundamente. So erfüllte sich die zweite Verheißung Gottes im Leben des Abraham. Ich will dich segnen. Assim se cumpriu a segunda promessa de Deus na vida de Abraão. Eu te abençoarei. Es ist übrigens ganz interessant, liebe Geschwister. É muito interessante, aliás, prezados irmãos, Die erste Landesverheißung, die Abraham von Gott bekam, a primeira promessa da terra que Abraão recebeu de Deus steht in 1. Mose Kapitel 12, Vers 6 bis 8. está escrito em Gênesis 12, 1 a 8. Und da sagt Gott, ich gebe dir dieses Land auf ewig. E Deus diz que lhe dá essa terra eternamente. Aber wissen Sie, wo Gott das dem Abraham gesagt hat? Mas vocês sabem onde Deus disse isso a Abraão? In Sichem. Em Siquém. Und Sichem ist das heutige Nablus in Israel. E Siquém é a atual Nablus. Und Nablus ist heute eine palästinensische Hochburg. E Nablus é hoje uma fortaleza palestina. Und die zweite Verheißung des Landes, die Gott Abraham gibt, E a segunda promessa da terra que Deus deu a Abraão, in 1. Mose Kapitel 13, em Gênesis 13, die gibt Gott dem Abraham ausgerechnet in Hebron. ele lhe deu exatamente em Hebron. Und Hebron ist heute ebenfalls eine palästinensische Hochburg. E Hebron hoje também é uma fortaleza palestina. Und es ist mir, liebe Geschwister, als wenn Gott schon damals zur Zeit Abrahams Zeichen setzen wollte für heute. E parece-me que Deus, já naquele tempo de Abraão, queria estabelecer essas questões para hoje. Es ist so, dass gerade wo die Palästinenser heute regieren, É justamente onde os palestinos governam hoje, dieses Land hat Gott Abraham verheißen. essa terra foi prometida por Deus a Abraão. Und es heißt dann so wunderbar, und es ist sicherlich auch prophetisch, E aí lemos de uma forma maravilhosa e certamente também profética, dass Abraham jedes Mal, wenn diese Verheißung von Gott bekam, einen Altar baut. que Abraão, cada vez que recebia essa promessa de Deus, edificava um altar. Also es wurde mit einem Opfer besiegelt. Jawohl, Gott, dieses Land gehört mir, ich glaube daran. Isso era selado com um sacrifício, em que Abraão dizia, sim, Deus, eu creio nessa promessa. Letztlich wird in dem Altar von Golgatha entschieden, wem das Land gehört und wem dieses Land dienen muss. No final das contas, é decidido no altar do Gólgota a quem pertence essa terra e a quem ela deve servir. Das Ja und Amen Gottes für alle Verheißungen an Abraham gegeben und an uns gegeben, besteht in Jesus Christus und in seinem Tod. A confirmação de todas as promessas que Deus deu a Abraão consiste em Jesus Cristo e da sua morte. Und ich wiederhole mich darin, E eu repito, wir sind die Generation heute, die Augenzeugen davon geworden ist, dass Israel seit 1948 nós somos in dieses Land zurückgekehrt ist. Nós somos a geração hoje, a testemunha visual de que Israel retornou a essa terra desde 1948. Das Land, das Gott Abraham versprochen hat. A terra que Deus prometeu a Abraão. In Jeremia Kapitel 3, Vers 18 heißt es, Em Jeremias 3:18 nós lemos, naqueles dias andará a casa de Judá com a casa de Israel e virão juntas da terra do norte para a terra que dei em herança a vossos pais. also ihr kehrt zurück in das Land, das ich dem Abraham, euren Vätern, Isaak und Jakob versprochen habe. Ou seja, vocês vão retornar à terra que eu prometi aos pais de vocês, Abraão, Isaque e Jacó. Also wir leben in einer ganz, ganz gewaltigen Zeit und Veränderung. Vivemos, portanto, numa época de transformações gigantescas. Die erste Verheißung hat sich erfüllt. A primeira promessa se cumpriu. Ich mache dich zu einer großen Nation in Ägypten. Eu te farei uma grande nação no Egito. Die zweite Verheißung hat sich erfüllt. Ich werde dich segnen. A segunda promessa se cumpriu, te abençoarei. Israel wurde in der Landeinnahme des Landes Israel gesegnet.
Na tomada da terra de Israel, Israel foi abençoado. Dritte Verheißung. A terceira promessa, Und ich will deinen Namen groß machen. e engrandecerei o nome, e te engrandecerei o nome. Ich glaube, es gibt keinen bekannteren Namen heute als den Namen Israel. Eu creio que não existe nome mais conhecido hoje do que o nome de Israel. Andere Namen und Völker und auch Weltreiche sind untergegangen. Outros nomes e povos, impérios, acabaram, Der Name Israel ist geblieben. mas o nome de Israel permaneceu. Die Historiker sagen heute, Os historiadores dizem hoje, wenn ein Volk seinem Land entrissen ist und zerstreut in alle Welt, quando um povo é tirado da sua terra e espalhado, dann wird es spätestens nach 400 Jahren nicht mehr existieren. ele deixará de existir no máximo em 400 anos. Israel war fast 2000 Jahre zerstreut Mas Israel esteve espalhado durante quase 2000 anos und es existiert immer noch. e continua existindo. Es gibt keine Ammoniter mehr, Não existe mais os amoreus, keine Moabiter mehr, nem moabitas, keine Edomiter mehr, nem edomitas, auch keine Babylonier mehr. nem babilônios, Aber Israel gibt es immer noch. mas Israel continua existindo. Ich erinnere mich daran, also unsere Väter haben uns das erzählt in Deutschland. Eu me lembro, nossos pais nos contaram na Alemanha, Im Zweiten Weltkrieg, als die Nationalsozialisten regierten, durante a Segunda Guerra Mundial, quando governavam os nazistas, da sagte man, gebt uns 10 Jahre und es wird keine Bibel mehr geben und kein Israel. se dizia, deem-nos 10 anos, não haverá mais Bíblia nem Israel. Und es vergingen keine 10 Jahre und da war der Krieg verloren und die Nationalsozialisten ausradiert. E não passaram 10 anos e a guerra foi perdida e os nazistas foram apagados. Und nur 3 Jahre nach dem schlimmsten Holocaust der Weltgeschichte E somente 3 anos após o pior holocausto da história mundial, kehren die Juden nach Israel zurück und gründen den Staat. os judeus retornaram a Israel e fundaram a nação. Sie müssen sich mal vorstellen, wenn in Deutschland sind 6 Millionen Juden umgebracht worden. Vocês devem imaginar, na Alemanha foram mortos 6 milhões de judeus. Wenn jemand gesagt hätte 1943 oder 1944, Se alguém tivesse dito em 1943 ou 1944, na hört mal gut zu, ihr Nationalsozialisten, Gott hat gesagt, dass er sein Volk zurückbringt und wieder ein Staat werden se lässt. alguém tivesse dito, olhem nazistas, escutem, Deus disse que levaria o seu povo de volta. Dann hätte man wahrscheinlich so gemacht. Então eles teriam rejeitado isso. Er hat gesagt, du siehst doch, was mit diesem Volk passiert. Das dauert nicht mehr lange, da ist es verschwunden. Eles teriam dito, vocês estão vendo o que está acontecendo com esse povo, não vai demorar muito, eles vão desaparecer. Aber nur 3 Jahre später war es Wirklichkeit geworden. Mas somente 3 anos depois isso se tornou realidade. Warum? Por quê? Weil der Name Israel verbunden ist mit Gottes Heilsgeschichte in dieser Weltgeschichte. Porque o nome de Israel está relacionado com o plano de salvação de Deus em meio à história mundial. Der Name Israel kommt von dem Namen Jakob. O nome de Israel procede do nome de Jacó Und Jakob bedeutet der Gotteskämpfer. e significa lutador de Deus. Wortwörtlich kann man übersetzen, es kämpft Gott. Poderia se traduzir literalmente, Deus luta. Der Name Israel bedeutet, es kämpft Gott. O nome de Israel significa Deus luta. Und darin finden wir einen Schlüssel für das, was Gott in dieser Weltgeschichte getan hat. E aí encontramos uma chave do que Deus fez na história mundial. Gott hat gekämpft in dieser Welt, Deus lutou neste mundo, bis ans Kreuz nach Golgatha. até na cruz do Calvário. Aber durch das jüdische Volk, Mas através do povo judeu, Gott wollte Heilsgeschichte in die Weltgeschichte bringen. Deus queria trazer o seu plano de salvação para dentro da história mundial. Das war verbunden mit einem unheimlichen Kampf zwischen Licht und Finster. Isso estava relacionado com uma luta tremenda entre a luz e as trevas. Und in diesem Kampf hat Gott Israel gebraucht. E nessa luta Deus utilizou Israel. Gott kämpfte mit und durch Israel für unser Heil. Através e com Israel, Deus lutou para a nossa salvação.
Gleich nach dem Sündenfall, nachdem Adam und Eva in Sünde gefallen waren, sagte Gott, Logo após a queda, depois que Adão e Eva caíram, Deus disse, dann sagt Gott der Schlange, ich werde Feindschaft setzen zwischen dir und dem Samen des Weibes. em Gênesis 3,15, porém inimizade entre ti e a mulher, e entre a tua descendência e o seu descendente. Er wird dich in die Ferse stechen und er wird dir den Kopf zertreten und du ihn in die Ferse stechen. Este te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. Und wir wissen, wer ist denn dieser Same des Weibes? E nós sabemos quem é esse descendente da mulher. Das ist Jesus Christus, geboren von der Jungfrau Maria, einer Jüdin. É Jesus Cristo, nascido da Virgem Maria, uma judia. Und darum ist der Name unseres Herrn Jesus Christus so groß. E por isso o nome do nosso Senhor Jesus Cristo é tão grande. Am Kreuz von Golgatha, die Hebräer, die wollten das nicht. Die Hohenpriester wollten das nicht haben. Na cruz do Calvário, os sacerdotes não queriam, Aber der Pontius Pilatus, der musste das dahin schreiben, weil Gott es wollte. mas Pôncio Pilatos teve que escrever isso porque Deus queria. Das ist Jesus aus Nazareth, der Judenkönig. Este é Jesus de Nazaré, o rei dos judeus. Die Verheißung, ich will deinen Namen groß machen, A promessa de que o nome seria engrandecido ist dem Abraham geschenkt worden im Blick auf den größten Namen über alle Namen, Foi- im Blick auf Jesus. foi dada a Abrão em vistas do maior nome entre os nomes, Jesus Cristo. Und ich glaube sagen zu dürfen, liebe Geschwister, Eu creio que posso dizer der Name Israel ist so groß und hoch, wie Jesus ist. que o nome de Israel é tão alto e elevado como Jesus é elevado. Als Johannes, der Apostel, auf Patmos war und die Apokalypse empfing, Quando João recebeu o Apocalipse em Patmos, da tat er einen Blick in den Himmel, in Offenbarung Kapitel 5. ele teve uma visão do céu em Apocalipse 5, Und wen sieht er da? e a quem ele viu? Den Löwen aus, O leão da tribo de Judá. sehen Sie, Jesus ist wahrer Gott, Jesus é verdadeiro Deus, aber er ist auch wahrer Mensch. mas ele também é verdadeiro homem. Und das hat er nie abgelegt. E ele nunca se desfez da Als sua humanidade. wahrer Mensch ist und bleibt Jesus Jude. Como verdadeiro homem, Jesus é e permanece judeu. Und darum sieht Johannes den Herrn Jesus im Himmel und ihm wird gesagt, das ist der König der Juden, der Löwe aus Juda. E por isso João viu a Jesus no céu e lhe foi dito, este é o leão da tribo de Judá, a raiz de Davi. Also man kann heute sogar sagen, zur Rechten Gottes sitzt ein Jude. Então hoje se poderia dizer, à direita de Deus está sentado um judeu. Und so groß der Name Jesu ist, so groß ist der Name des jüdischen Volkes für Gott. E para Deus, tão grande quanto é o nome de Jesus, é o nome do povo judeu. Und wenn Jesus Christus wiederkommt, kommt er als der große Sohn Davids. E quando Jesus voltar, ele voltará como o grande filho de Davi. Vierter Schritt. O quarto passo, Erster, ich will dich zu einem großen Volk machen. primeiro, te farei uma grande nação. Erfüllung in Ägypten. O cumprimento no Egito. Zweitens, Segundo, ich will dich segnen. te abençoarei. Erfüllung in der Gabe des verheißenen Landes. O cumprimento foi a conquista da terra prometida. Drittens, ich will dir einen großen Namen machen. Terceiro, engrandecerei o teu nome. Erfüllung in dem König und Messias Israels, Jesus O Christus. cumprimento no Rei e Messias de Israel, Jesus Cristo. Vierter Schritt. E o quarto passo, Und du sollst ein Segen sein. e serás uma bênção. Die Erfüllung Sê tu uma bênção. O cumprimento haben wir in der ersten Ankunft unseres Herrn Jesus Christus vor 2000 Jahren auf dieser Welt. O cumprimento é a primeira vinda de Jesus há 2000 anos a este mundo. Nachdem Israel von Gott zu einer großen Nation gemacht worden war, Depois que Israel tinha sido feita uma grande nação por parte de Deus, nachdem sie das verheißene Land erhalten hatten, depois de terem recebido a terra prometida, nachdem sie in diesem Land fest etabliert waren und einen großen Namen bekommen haben, depois de estarem estabelecidos firmemente nessa terra e terem recebido um grande nome,
Nachdem die Weltgeschichte einen bestimmten Status erreicht hatte, depois que a história mundial alcançou um certo status, nachdem das römische Reich aufgekommen war, depois de ter surgido o Império Romano es eine Einheitssprache gegeben hat, e de haver uma língua geral comum eine Einheitswährung, e uma moeda praktisch, comum, wie gesagt, keine Grenzen mehr, eine Kultur, praticamente não haver mais fronteiras e uma só cultura, da war die Zeit erfüllt. aí tinha chegado a plenitude do tempo. Und da heißt es, da sandte Gott seinen Sohn von einer Jungfrau geboren. Em Gálatas 4:4, vindo porém a plenitude do tempo, Deus enviou o seu filho, nascido de mulher. Jesus kam zu den Juden. Jesus veio aos judeus. Und nun war der Boden geebnet, dass das Evangelium Gottes in alle Welt gelangen konnte. E assim estava preparado o terreno para que o evangelho pudesse chegar a todo o mundo. Von wo aus? A partir de onde? Von Israel aus. Samaria, Jerusalem, bis ans Ende der Welt. A partir de Israel, Samaria, Jerusalém, até os confins da terra. Es waren 12 beziehungsweise 11 jüdische Männer, denen Jesus gesagt hat, geht hin in alle Welt. Foram 12 a quem Jesus disse, ou seja, 11 a quem Jesus disse, ide por todo o mundo. Du sollst ein Segen sein, hat sich erfüllt. Dieser 4. Schritt hat sich erfüllt in dem Kommen des Herrn Jesus Christus und seiner Heilstat auf Golgatha. Se tu uma bênção se cumpriu na vinda de Jesus Cristo e no seu ato de salvação na cruz do Calvário. Was hat Jesus selber gesagt? O que Jesus mesmo disse? Der Frau am Jakobsbrunnen, der Samariterin, A samaritana junto ao poço de Jacó. hat ihr gesagt, denn das Heil kommt von den Juden. Porque a salvação vem dos judeus. Warum von den Juden? Por que dos judeus? Weil Jesus, der Erlöser, als Jude aus dem jüdischen Volk gekommen ist. Porque Jesus, o Redentor, procedeu do povo judeu. Also so hat sich auch die 4. Verheißung erfüllt. Du wirst ein Segen werden. In Jesus hat sich das erfüllt für 2000 Jahre. Assim também se cumpriu a 4ª promessa, ser tu uma bênção. Se cumpriu em Jesus durante 2000 anos. Und nun der 5. Schritt. E agora o 5º passo. Und ich will segnen, die dich segnen. Abençoarei os que te abençoarem. Was ist nach der Verheißung geschehen, als Gott gesagt hat, ich will dich zu einem Segen setzen? O que aconteceu após a promessa onde Deus disse, ser tu uma bênção? Da ist die Gemeinde entstanden. Surgiu a igreja, Aus Brasilianern, aus Deutschen, composta de brasileiros, alemães, aus Afrikanern, aus der ganzen Welt. africanos, de todo mundo. Und wir leben jetzt im Gnadenzeitalter, im Gemeindezeitalter. E nós vivemos agora na era da igreja, na era da graça. Und dieses Gemeindezeitalter besteht aus Gnade zur Gnade, E essa era da igreja consiste de graça para graça. aus Segen zum Segen. Es geht im Gemeindezeitalter immer um Segen. De bênção. No tempo da igreja sempre se trata de bênção. Und die Gemeinde Gottes, des Herrn Jesus Christus, ist berufen, Israel zu segnen. E a igreja de Deus, a igreja de Jesus, a vocação dela é abençoar Israel. Wir sind durch Israel gesegnet worden und wir sollen Israel segnen. Nós fomos abençoados através de Israel e nós devemos abençoar Israel. Ich will segnen, die dich segnen. Abençoarei os que te abençoarem. Israel zu segnen ist unsere Aufgabe. Nossa tarefa é abençoar Israel. Für Israel zu beten ist unsere Aufgabe. É nossa tarefa orar por Israel. Einen Blick für Israel zu haben ist unsere Aufgabe. Ter a visão correta de Israel é a nossa tarefa. Das prophetische Wort Gottes gerade in unserer Generation den Menschen zu verkündigen ist unsere Aufgabe. Transmitir a palavra profética justamente a essa nossa geração é a nossa tarefa. Und dabei ganz besonders die messianisch gläubigen Juden zu unterstützen in Israel. E especialmente de apoiar os judeus messiânicos em Israel. É a nossa tarefa. Wir sind mit hineingenommen in den Kampf für das jüdische Volk und wir werden mitgesegnet durch Israel. Nós somos participantes da luta do povo judeu e somos abençoados com eles.
Ich glaube, dass der Herr unserem Missionswerk Mitternachtsruf letztlich die Grenzen weltweit erweitert hat. Eu creio que o Senhor ampliou as fronteiras da obra missionária chamada da meia-noite, Weil unser Gründer Wim Malgo ein Herz und eine Liebe für das jüdische Volk hat. porque o nosso fundador, Wim Malgo, amava muito a Israel. Er hat immer gesagt, wir geben nicht, weil wir haben, sondern wir haben, weil wir geben. Ele sempre dizia, nós não damos porque temos, mas nós temos porque damos. Weil wir dem jüdischen Volk geben. Porque nós damos ao povo judeu. Weil wir dieses Volk segnen. Porque abençoamos esse Weil povo. wir sie unterstützen. Porque apoiamos esse povo. Weil wir für sie die Stimme erheben in dieser Welt. Porque elevamos a voz por eles neste mundo. Darum erleben wir den Segen Gottes. Por isso experimentamos a bênção de Deus. 6. Schritt. Sexto passo. Und wer dir flucht, den werde ich fluchen. E amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Liebe Geschwister, ich glaube, dass wir bis zu Punkt 5 Eu creio que até ao ponto 5 bereits die Erfüllungen hinter uns haben. 5 Erfüllungen Gottes an Abraham. já essas 5 promessas se cumpriram, já passaram. Aber die beiden letzten Verheißungen stehen noch aus. Mas as 2 últimas promessas ainda estão por se realizar. Und wer dir flucht, den werde ich verfluchen. E amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Wir wissen, dass das zu allen Zeiten seine Gültigkeit gehabt hat. Nós sabemos que isso valeu durante todos os tempos. Das haben die Babylonier erlebt, Foi o que experimentaram os babilônios, das haben die Spanier in der Inquisitionszeit erlebt, foi o que os espanhóis experimentaram no tempo da Inquisição, das haben auch die Kreuzritter schon erfahren, até os cruzados experimentaram isso, das haben auch die Engländer erfahren müssen. também os ingleses tiveram que experimentar isso, Ganz besonders hat das Deutschland erfahren müssen. Sie haben den Zweiten Weltkrieg verloren. e de maneira especial a Alemanha experimentou isso porque perdeu a Segunda Guerra Mundial. Wer Israel flucht, wird verflucht. Quem amaldiçoa Israel é amaldiçoado. Aber ich glaube, dass dieses Wort hier Mas eu creio que essa palavra aqui, heute allerhöchste Brisanz bekommt. que ela é mais atual hoje, em nossos dias. Denn Israel steht heute wieder in ihren eigenen von Gott gegebenen Grenzen des Landes. Porque Israel voltou hoje novamente para as fronteiras que Deus lhe deu. Und darum ist diese Verheißung wieder so aktuell. E por isso essa promessa volta a ser tão atual. Denn wer das Land oder das Volk Israel antastet, tastet die Verheißungen Gottes an. Porque quem toca a terra, o povo de Israel, toca nas promessas de Deus. Und ich glaube, wenn sich die ersten 5 Verheißungen erfüllt haben in der Geschichte, Eu creio, se as 5 primeiras promessas se cumpriram na história, so wird das sich hier erfüllen, hauptsächlich in der großen Trübsal. essa parte se cumprirá principalmente na grande tribulação. Israel ist heute wieder in dem gottgegebenen Land. Israel está hoje novamente na terra dada por Deus. Und die Nationen sind dagegen. E as nações são contra. Die Journalisten sind dagegen. Os jornalistas são contra. Sogar der Vatikan ist dagegen. O Vaticano é contra. Die arabischen Nationen sind dagegen. As nações árabes são contra. Israel muss bekämpft werden. E todos querem combater Israel. Israel muss aus diesem Land verschwinden. Eles querem que Israel desapareça dessa terra. Wir wissen aus vielen prophetischen Stellen der Bibel, Sabemos de muitas passagens proféticas da Bíblia dass Israel in naher Zukunft noch unter einen Fluch der Nationen kommen wird. que Israel ainda ficará sob a maldição das nações em futuro próximo. Und ganz besonders, dass der Antichrist noch erscheinen wird. E principalmente que o anticristo ainda virá. Und dann wird sich Prophetie zum Letzten erfüllen. E aí haverá o cumprimento final da profecia. Man sagt heute, dass der politische Druck auf Israel ganz stark zunimmt. Se diz hoje que a pressão política sobre Israel aumenta muito. Es ist nachdrücklich angestrebtes Ziel der Nationen heute, É o objetivo declarado das nações hoje dass das Land Israel geteilt werden muss, dass es den Palästinensern gegeben que a werden muss. terra de Israel seja dividida, que seja dada aos palestinos, Und Jerusalem soll geteilt werden oder internationalisiert werden. e Jerusalém deve ser dividida ou internacionalizada. Aber die Bibel sagt uns, Mas a Bíblia nos diz,
Im Joel-Buch, Kapitel 4, Vers 1 und 2, Em Joel 3, 1 e 2, eis que naqueles dias e naquele tempo em que mudarei a sorte de Judá e de Jerusalém, congregarei todas as nações e as farei descer ao vale de Josafá, e ali entrarei em juízo contra elas por causa do meu povo e da minha herança, Israel, a quem elas espalharam por entre os povos, repartindo a minha terra entre si. dieses Wort ist höchst aktuelle Prophetie für heute. Essas palavras são profecias altamente atuais para hoje. In jenen Tagen und zu jener Zeit, wenn ich das Geschick Judas wiederherstelle, Naqueles dias e naquele tempo em que mudarei a sorte de Judá, das war 1948, isso foi em 1948, die Juden sind wiederhergestellt im jüdischen Land. os judeus foram restabelecidos na terra judaica. Und wenn ich das Geschick Jerusalems wenden E werde, quando mudarei a sorte de Jerusalém, das war 1967, isso foi em 1967. da wurde Jerusalem wieder als Hauptstadt Israels eingenommen. Jerusalém foi conquistada novamente como capital de Israel. Aber dann hat Gott weitergesehen. Er wusste schon, wenn Juda wieder in der israelischen Hand ist und Jerusalem auch, dann werden die Nationen kommen und werden dieses Land teilen wollen. Mas Deus já sabia, quando eles estiverem congregados, Judá novamente, Jerusalém, virão as nações e vão querer dividir a terra. Und da spricht Gott über die kommende antichristliche Zeit, E então Deus fala do tempo anticristão, die heute vielleicht vor der Türe steht. que hoje talvez esteja às portas. Und Gott sagt, dann werde ich alle Nationen nehmen, E Deus diz que ele congregará todas as nações. auch die Brasilianer, Será que também os brasileiros? alle Nationen, Todas as nações. auch die Schweizer, Também os suíços? alle Nationen. Todas as nações. Unter dem Antichristen werden alle Nationen gegen Israel sein. Sob a liderança do anticristo, todas as nações serão contrárias a Israel. Und Gott wird sie alle strafen. E Deus as julgará e castigará a todas. Er wird sie alle nach Armageddon führen. Ele as conduzirá todas a Armagedon, Alle ins Tal Josaphat. todas para o vale de Josafá. Warum? Por quê? Wegen meines Erbteils Israel. Por causa do meu povo e da minha herança, Israel. Er sagt, Israel ist mir mein Erbteil. Ele diz, Israel é a minha herança, Weil sie mein Land geteilt haben. porque eles dividiram a minha terra. Sie haben diese Politik in Israel jetzt derzeit verfolgt. Vocês têm acompanhado a política, esses acontecimentos em Israel, neste Jericho momento? abgeben, Entregaram Jericó, Hebron abgeben, entregaram Hebron, Bethlehem abgeben. entregaram Belém. Ja, jetzt mussten sie 7% im September 7% des Landes abgeben. Agora, em setembro, foram entregues mais 7% da Jetzt terra. im kommenden Januar müssen sie wieder 6,1 und nochmal 5% abgeben. E em janeiro, eles terão que entregar novamente 6,1% e depois mais 5%. Die Verträge sind unterschrieben. Os acordos já estão assinados. Die ganze Welt will das. Todo mundo quer isso. Und die Politiker in Israel selbst auch. E os políticos em Israel também querem isso. Darum werden sie in die große Trübsal kommen. E por isso eles entrarão na grande tribulação. Weil das die einzige Möglichkeit ist, das jüdische Volk überhaupt noch zu retten. Porque essa é a única possibilidade de salvar o povo judeu. Und wir? E nós Beten wir für Israel. vamos orar por Israel. Streiten wir auch für dieses Volk. Vamos combater por esse povo. Ich glaube, dass ausgerechnet diese sechste Verheißung Gottes an Abraham, ich will fluchen, die dir fluchen. Eu creio que justamente essa sexta promessa de Deus a Abraão, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, 6 ist bekanntlich die Zahl des Antichristen, 6 é o número do anticristo, dass das unmittelbar bevorsteht. e que isso está muito próximo. Und dann E então erfüllt sich die letzte Verheißung Gottes an Abraham. se cumprirá a última promessa de Deus a Abraão, Die 7. a sétima.
und in dir sollen gesegnet werden alle Geschlechter auf Erden. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. Wie wird das passieren? Como isso acontecerá? Indem, dass der Herr Jesus Christus in großer Kraft und Herrlichkeit wiederkommt. Vindo Jesus Cristo em grande poder e glória. Und dann wird er sein Reich auf dieser Erde aufrichten. E então ele estabelecerá o seu reino nesta terra. Jesus wird auf dem Ölberg, der vor Jerusalem liegt, wieder erscheinen. Jesus aparecerá sobre o Monte das Oliveiras, que está diante de Jerusalém. Es ist schön, wenn man in Israel ist und dieses Land besucht und man auf den Ölberg steht. É maravilhoso ir a Israel, visitar Jerusalém e ficar sobre o Monte das Oliveiras. Und dann steht man auf dem Ölberg und dann schaut man direkt nach Jerusalem, aufs goldene Tor. Quando se está sobre o Monte das Oliveiras, se olha diretamente em frente para a Porta Dourada. Und man weiß, dieser Berg hat nicht nur Geschichte, sondern Zukunft. E a gente sabe, estando lá, que esse monte não só tem história, mas também tem futuro. Hier wird Jesus kommen, Ali Jesus voltará den Antichristen und den falschen Propheten vernichten. e destruirá o anticristo e o falso profeta. Er wird den ganzen Überrest Israels erretten. Ele salvará todo o remanescente de Israel. Und dann wird er seinen Tempel aufrichten in Jerusalem. E ele edificará o seu templo em Und Jerusalém. dann werden alle Nationen der Welt von Israel gesegnet werden. E então todas as nações do mundo serão abençoadas por Israel. Weil der König auf dem Thron in Jerusalem sitzen wird. Porque o rei estará sentado no trono em Jerusalém. Und wissen Sie, wer dabei sein wird? E vocês sabem quem estará junto? Die Gemeinde Jesu. A igreja de Jesus. Denn die Gemeinde Jesu ist der Leib Christi und die Braut des Lammes und wird immer da sein, wo Christus ist. Porque a igreja é o corpo de Cristo e a noiva do Cordeiro e sempre estará onde Jesus estiver. Zwischen Himmel und Erde wird die Gemeinde Jesu immer mit Jesus sein. Entre o céu e a terra, a igreja sempre estará com Jesus. Micha, Kapitel 4, Vers 2. Miqueias 4:2, nós lemos: irão muitas nações e dirão: vinde e subamos ao monte do Senhor e à casa do Deus de Jacó, para que nos ensine os seus caminhos e andemos pelas suas veredas. Porque de Sião procederá a lei e a palavra do Senhor de Jerusalém. Psalm 97, Vers 1. Salmo 97:1.